Tá, não tem AP. Objetivo completo. Agora temos que achar o gajo, mano. É, a Johnny tá no azar. Tá de helicóptero. Vai no monte, vai no monte. Tá me vendo? Olha o barulho, o barulho. Hã? Yeah. Olha, tá aqui no monte, mano. Esse cara já vai me sentir. Tô à tua espera. Hã? Não, temos que matar porque é pra tirar o Majê da prisão, o que é, mano? Atrás de nós? Quem tá atrás de nós? Não vi. Hã? Oh, já liguei. Marquei um. É, aquele fugiu. Os dois fugiram, vão vir até comigo. Lhe marquei. Mas não cai. Tu tá vindo até comigo, mano. Casão. Não, não caiu, tá vivo, A e o B. Ah. Ele tava tiro. Tá, mete o silenciador. Eles estão vindo atrás, boy. Vou lhe matar daqui de cima. Tipo, tá parceiro. Não dá pra lhe ver, mano. A vida me fizeram. Mas ele não tá aqui, mano. Aqui não tem ninguém. Ah, tu estás aí já? Já estava aí já para lhes dar. Yeah. Yeah. Não tem. Yeah, mas o coisa não está localizado, guys. O mambo quente do calor. Ah, já lhe vi. Tá lá atrás. Vou lhe marcar. Lhe marquei, viste? Ah, já lhe vi. Tá a cabeça do gajo. Olha, o gajo se escondeu. Ui, ei, boa de gajo agora apareceram, mano. São bois, mano. Mas aqueles tiramos rápido. Só quero tirar o sniper. Só que o sniper não dá se mexer, mano. Já sinalei o ar. Ah, já lhe vi. Olha, se escondeu mais, cabrão. Olha, o Itavi, o Itavi, o Itavi. O Itavi não, se mexeu. Tá saindo, tô lhe fazendo sair do buraco. Yeah, bonito. Tem um pesado, mano. Vou te cair. Tá
causa aí. Vou lhe fazer sair do buraco. Vou desabar desse lado, boy. Fica aí. Ó, oh, deixa o helicóptero aqui. Tá atrás das portas, dos quê? Tá aqui, ali, vi. Um caiu. Vou ir marcar. Ele vê porra, mano. Não tava no mundo. Daqui tá ele vê bem, mano. Daqui tá ele vê bem, vamos cair. Calma. Pô, o outro não tá chegando lá, ok? Caiu. Eu vou salvar, calma. Caiu. Falta dois gajos. O metralhador é mais outro aí. Pô, tu vou tirar lá dentro, boy. Meu tiro não tá chegando lá, né? Ui, da metralhador. Eu ia ver. Caiu. Acho que não vou conseguir chegar aí, boy. Caiu. Olha, eu não tô conseguindo lhe tirar por quê, mano. Caiu. Só faltam dois, boy. Só faltam dois. Faltam dois, não. Faltam um, dois, três. Vamos bocar? Tá do pé de mim. Vou tentar daqui. Não. Caiu. Agora só tem mais dois. Vou andar daqui. E um tá lá dentro, acho. Tô por trás, mano. Calma. Tá zona. Eu vou bocar. Agora tá branco, já não dá nos ver. Vou lavar daqui. Não, tá aqui, vai cair. Eu tô ali ver. Ah não, tá lá dentro. Tá tipo, tá. Tem coisa, boy. Estou contigo.
gata que eu vou dormir. Ah, tá lá o pé do gajo do Madeira, tem que ir lá ele buscar. Tá lá fora, mano. Vou te botar aqui. Caiu. Hã? Tá aqui dentro, tô lá na missa, no basement. Já tô lá, porra, chegar. Esse jogo tá muito à frente, mano. Tipo, mete os presos nas cápsulas e o caralho. Hã? E ó, temos aqui 5 quilômetros. Calma aí, tem que apanhar um quê? Não tem nenhum boelo aí, nenhum quê? Deixa eu ver se vou apanhar esse. Tô precisando de um bolinho pra abrir aqui o mão. Deixa eu ver se caiu o outro. Apanha, tá morto, mas ele doi. Olha aqui o monstro. Ah? Sim. Pô, temos que falar com a Paula Madeira, mano. A Paula Madeira tá aí onde fomos. Onde fomos. Calma aí, tá zoando? Tá lá em cima já? Não dá pra fazer. Acho que nessa na bola modelo dá pra fazer fast track. Fast travel, sorry, peraí. Vou tentar sair. Vou tentar fazer fast travel, peraí, não tô conseguindo sair daqui. Iria. Pô, tu já tá lá, não? Ah, não. Não, vou fazer fast travel, me segue. Iria. Vou aprender com o Jair. Então. Então vou ir para lá. Tchê, bom, tá bom. Calma aí, não. Enquanto eu vou te esperar, vou tentar fazer uma. Mas não tá fazendo captura de crão, cara.